Salve galera, beleza? Alex Dex na área, começando mais um vídeo aqui com esse, com essa aceleradinha aí. Começamos mais um vídeo. Galerinha, hoje é um vídeo muito, muito curto, mas tem alguma informação. Galera, vou estar deixando aqui na descrição deste vídeo as minhas redes sociais. Eu criei uma página do canal do Alex Dex. Criei esses dias essa página. Aí lá é pros amigos, pros chegados. Quem quiser tá chegando lá na página. Vou deixar, ó, o meu Instagram também, que eu posto algumas coisinhas lá, beleza? Vai estar tudo aí no link da descrição. Todos os links vão estar aí, galera. Isso daí eu criei essa página para os amigos mesmo que acompanham o canal. Quem diz que a RF não berra? Ela não berra, né? E é isso aí, galera. Vídeo bem curto. Espero vocês lá, pode me adicionar no Instagram, pode me seguir no Instagram, curtir a minha página, ou seja, nossa página, no Facebook, beleza? E a gente vai estar interagindo, trocando uma ideia. Nossa senhora, mano, essa moto aqui, só o cano é bom demais. É bom demais. Tem que se controlar, que senão você anda só rápido. Então valeu, galera, fui. Vídeo Rapidex, Rapidex Dex. Tamo junto. Valeu, valeu, valeu. Espero vocês nas redes sociais. Obrigado, galera. Salve para todos vocês.